Bom dia, galera! Balcão GFM 001, bora iniciar mais um vídeo pro canal. Pra quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva agora. Dá seu like, compartilha com os amigos. Falou, galerinha, é isso aí. Solta a vinheta, PH, timba! Ó, Jones, boizão. Vocês sabem o tanto que gosta de uma buzina, gente. Hã? É pouco, não. Atravessar a pista. Vou dar num de flogueiro mesmo esses dias, viu? Olha o PH da loja FM com essa caminhonete de mulher. É verdade. Você vai ver o tanque que o cowboy gosta de uma buzina. Ó, oh, vai bater ali. Ah, começou. Ah. Será que gosta de uma buzina? Ah, boizão! Carregadinho em busca do Fortal mais uma vez, hein, vovó? Aí sim, voltando no posto para encher os tanques. Vou ali mal PH conhecer a nova loja do GFM que tá montando ali, ó. Essa caminhonete de mulher. Olha lá, ó. Ah, rapaziada, montando a lojinha nova do GFM aí na beira da BR-365. De frente ao antigo posto Patão aqui, ó. Que o pessoal parece que vendeu a rede do posto aqui. Mostrar pra vocês aí. E aí, meu troto? Bom? Bom não, aí ó. Olha o PH aí pregando os adesivos aí. Fala, turma. A lojinha nova aí, ó. Fazendo uma lojinha de container aí, PH, pra atender melhor esses pessoal. Beleza, pra atender o serviço aí. É porque tem gente que tem preguiça de desviar 1 km pra cá aqui. Não tem nem comigo, tem que fazer uma loja ali, ó, tô fazendo. Tá fazendo, na beira da pista, na marginal aí, ó. Agora vocês têm que vir cá. Tá, acabando de instalar as coiseiras ainda, ó. É do... Fica filé. Depois eu filmar pra vocês pronto aí. Au! Olha as carretinhas. Até o adesivão de FM. O filé. Esse trem aqui. Não, falar que você depois. Mas é sério. Então fica assim, pessoal. Claro, hoje não vai dar carrada de pampa, ó. Pampa e a tingolinha. O Gustavinho aqui, ó. Depois da cirurgia. Toia seca. Olha o Gustavinho aí. Hã? Sua doutora fez a cirurgia do Gustavinho no nariz e ficou bom mesmo, hein? Diminuiu bastante aí. Lá vai massa o pivete aí de panelinha no corpo aí, você vê. Mexeu o nariz dele, só não fecha mais a boca. Gustavinho deu engordadinha também, deu até uma barriguinha, tadinha. É da hora. Carradinha da tingolinha. Verdureira, não é? Agora bota a pegada. Oia. Gustavinho hoje tá contrariado, meu velho. Você não tá entendendo, não, que eu não veio na patinetinha dele. Aí deu um beijinho nela lá e falou: eu tô indo. Toca a buzininha dela. Até a buzina foi diferente. A tingolinha tá no grau. Não importa o complemento, não. O importante é sentir a vibe. É. Quando nós deu grau na pampa, olha lá. Passou, pintou o emblema dela, tirou os trem cromados dela, tudo aí, ó. Agora ficou com a carona de mal, olha lá. Hã? Ah! A manhã do capa. A manhã do capa. Ah, ô. Dia. Bora botar a pegada? Vai estar apertado de costura.
Fala, meus meninos. Pegamos o carro do Burbuia aqui agora. Dá um salve aí, Burbuia. Vou botar na pampinha do Burbuia, meu velho. Pera aí, meu. Tchau. Tchau. Ó, só fazer o vídeo. Segue nós. Receba! Olha o sorrisão do Burbuia. Toma! Ah, você tá doido, velho. Bota sempre. Joga a patinete no velho com nós, acho pelo menos um pouco. Poxa, a emoçãozinha não vai sentir. Creda, vai parar mais não? Só hora que chega na esquina. Muriçoqueirieiro. Ah, eu vou até lá no trevo, agora eu gostei mesmo. Sai daí, Urubu. Oxi, ele é carudão. Olha, hein? Outra marcha. Opa. Vai, credo! Vai, credo! Vou fazer igual na patinete, com o calcanhar os pedais, é mais justo! Receba na orelha, meu velho! O que esse cara vai botar? Não vai botar daí, não! Receba, aí é você de graça. Só vai tomar na orelha, meu. Receba! E a carinha do Burbuia? Você gosta, hein, Júnior? Aí, ó. Gravado. Aí deu valor. Chama. Agora ela vai botar sem embreagem, viu, Bubu? Sem. Até a quinta? Filho de um canso, doido. Eita desgrama. Rapaz, tá batendo mais que não. Você é doido, meu velho. Rapaz, é
Pera aí que eu vou gravar um stories, meu velho. Quando eu cheguei quebrando rola. Bota sem massagem, bonecão. Que tu jeito tu quer, macho? Com emoção. Com ou sem, bro? Com emoção, sem. Sem? Sem. Então pronto. Se joga, pivete. Aí, Thiago, essa turma aí, ó. E aí, galera do GFM, boa tarde, meu filho. Ali é o choque, tá com a âncora na bunda. É? Preto, igual nós mesmo. Deixa de ser racista, meu, véi. Ah, essa turma do GFM é todo máximo, manda um salve, galerinha. Meu verme aí, 012 da casa, GFM, branquinho. Até a sobrancelha dele é branca. Hoje nós tá sem patinete, dá pra dar rolê até na fazenda. Cowboy, cowboy, você já tá ruim da perna, você já é ponto e vírgula, anda mancando. Deixa o cowboy, meu velho, deixa o cowboy. Aí tem uns bonitos aí, ó, grandão, ó. Ô... FM peso. Isso tá assustado. Para de cagar, moço. Ó, meus meninos. Na terra ali, ó. Olha lá, aqueles lá, uns três, ó. Na terra bocão? Olha o tamanho da gaia. Terra bocão? Não, aquele é o PH Vídeos. Olha o que ele falou. Tomada. Olha o John aqui. Esse aqui parece com o John, ó.
Aqui o Johnny aqui, viado. Por quê? Aqui. Igualzinho, doido. Olha lá. Até a postura. Ah, meu velho. Sossega não. Aquela ali dá um ataque muito jovem, doido. Tem um ali que tá ruim de barriga. Ó o vazamento. Ó. Eita! Que nojo! Tá me olhando, hein, mano? Esse é tirado, hein? Seu cargo olhando pra gente, não tá nem aí. Tá parecendo vocês na patinete? Caga tudo na gente, mano. Entendeu? Hã? Olha o chapéuzinho de FM aí, ó. Aí, ó. E as calças rasgadas, gente? Eu mudei novo, hein? Hã? Eu novo. Mudei novo? Eu novo. Pelo menos a camisa tá, não tá rasgada, né? Só um pouquinho, né? Essa camisa tá pegando frango, pai. Pelo amor de Deus. Cê... Aqui. Olha a situação. Hã? A barriga. Olha, não, olha isso aqui. Olha isso aqui. O que é isso? Hã? Tô mostrando aqui a situação. Olha aí. Modelo novo? Você tá de novo. Calça de boy? Calça de boy. Aí, viemos aqui na bodega do Capa 10 e dá um grau na pampa. Tirei os cromos dela, essas barrinhas de cromo aí, ó. E pintei o símbolo de preto. Aí. Aqui era tudo cromado, ó. Aqui, aqui, aqui. E aqui era amarelo, era tudo de preto. Só o filé agora. Pampa no grau. Tá querendo trocar ela, mas não sei o que eu compro. Aí por enquanto tá nela mesmo. Tá aí nos 30. Já a tingolinha ficou lá na rua? Não, tá aí na sombra. Ah, parou na sombra. Projeto lavações, toalha seca. Não toma nem banho. O Thiago só toma banho, olha que ele tá lavando um carro. Aqui, né? Eu tô guardando todo dia tem que lavar alguma coisa. Galera, então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal aí. Essa semana aí não deu pra gente estar indo no patinete. Não deu carga aí, infelizmente. Aí a gente foi andar à toa aí nos carrinhos, né? Aproveitamos, fizemos um pedacinho do vídeo aí no caminhãozinho do Borbulha, no Forte Cargo do Borbulha. E próximo vídeo aí eu vou ver se eu falo o que aconteceu com o patinete. Aconteceu um parangolézinho aí com o patinete. Esbarrou numa árvore ali, o trem ter feio. Depois eu conto. O coração tá doendo por causa de pouca coisa, mas tá. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Pra quem aí tá vendo os vídeos e não é inscrito no canal, se inscreva agora, dá seu like, compartilha com os amigos. E até o próximo vídeo. Tchau, é nóis.